Povo, tudo bom com vocês? Estamos chegando aqui para mais um vídeo, segundo vídeo, que é a continuação dessa blusa. Espero que vocês tenham gostado do outro vídeo. E agora esse vídeo vai ser uma complementação e também vai fazer uma segunda carreira. No vídeo anterior eu expliquei o que aconteceu, a quantidade de pontos, expliquei todos os materiais. Esse é o terceiro vídeo, eu vou deixar o link na descrição ou no final desse vídeo. Se você está gostando, deixa o like, se inscreve, compartilha, comenta. E não esquece de ativar as notificações se você está chegando aqui pela primeira vez. Eu quero fazer uma explicação bem simples e bem rápida aqui para todo mundo entender como que é esse negócio. Eu mostrei em outro vídeo, mas eu quero mostrar novamente. Vamos lá. Vocês vão contar 1, 2, 3, 4. Aonde eu tenho os quatro blocos de 7 é a parte da frente. Delante é em espanhol. Aonde eu tenho dois blocos de 7, como aqui, ó. 1, 2 blocos de 7 é o ombro. Onde tem novamente 1, 2, 3, 4 blocos de 7 são as costas ou espalda, como dizem em espanhol. E aqui eu tenho outro ombro, 1, 2 de 7, que é o ombro. É exatamente dessa forma. O meu trabalho sai daqui e eu vou trabalhar agora essa segunda carreira. Essa segunda carreira é um pouquinho só mais complicada de fazer, mas vocês vão gostar bastante. É bem fácil de fazer, tá? Quem tiver dúvida, pode capturar, pausar agora e olhar bem direitinho como é. Coloquei os nomes para todo mundo conseguir entender. Vamos agora fazer a segunda carreira. Olha só, tô chegando aqui no final da minha, cheguei no final da minha carreira, os últimos 15 pontos aqui. Fiz 14, 15º ponto são as correntinhas que eu tenho aqui. Eu vou contar uma, duas, três, a terceira. Eu vou introduzir minha agulha, fazer um ponto baixíssimo. Vou vir aqui para dentro, faço um ponto baixo e mais dois pontos correntinhas. E vou colocar aqui 14 pontos altos, tá? Essas três correntinhas mais 13. 2, 3, 4, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Deixa eu contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mais um, 14. Fiz os 14 pontos altos. Agora, vou fazer um ponto para cada ponto de base. Essa carreira, basicamente, eu vou fazer. Deixa eu explicar para vocês. Basicamente, nessa carreira. Só um segundo, peraí. Essa carreira, basicamente, você vai fazer todos os pontos que você tiver. Não precisa pular ponto nenhum, tá? É uma carreira inteira de ponto alto, com um ponto para cada ponto de base, tá? Bem simples de ser feito. E que vai ficar bem legal, tá bom? O nosso padrão de pontos. Lembra sempre de você conferir se tá dando com o mesmo tanto de ponto, porque a próxima carreira vai mudar, vai ter uma pequena alteração, tá? O ponto da frente é esse aqui. Então, todos os pontos serão feitos nessa carreira. Depois a gente vai repetir a carreira anterior e vai ser trabalhado somente. O padrão de pontos são as duas carreiras. Essa carreira que a gente fez no outro vídeo e essa que a gente tá fazendo agora, tá bom? Um ponto para cada ponto de base. Quem quiser pode fazer com ponto alto duplo, tá? Eu tô fazendo com ponto alto simples porque eu tô fazendo com fio charme, que ele é bem mais grosso. Cheguei aqui, novamente no meu espaço, 14 pontos altos. Novamente aqui, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ai, 12, 13. 14. Tá bom?
É dessa forma por toda a carreira. Um ponto para cada ponto de base. Quando chega aqui, faz 14 pontos, tá? Essa carreira, gente, acho que não precisa fazer ela inteirinha com vocês, não. Dá para vocês conseguirem fazer ela assim, não dá, não? Ó, próxima carreira eu volto mostrando para vocês como que é feita, tá? Quem quiser fazer com lã e fazer tipo um poncho, pode fazer. Quem quiser fazer com barbante espesso ou outro fio mais grosso, pode fazer também. Esse é um padrão de zigue-zague, muito bonito e que, na minha opinião, gente, dá um charme especial para nossa peça. Então vamos lá. Eu tenho 14 pontos aqui. Na teoria, daqui para aqui, como eu tinha um bloco de 7 e outro bloco de 7, eu também tenho 14. Então eu tenho que ter 14 pontos nas minhas alças de correntinhas. Mais 14 pontos aqui. Vai ser muito importante isso quando a gente estiver fazendo a próxima carreira, que eu vou mostrar como que faz daqui a pouco. Então, espera aí que eu já. Continuando, olha só, essa carreira vai ficar assim, desse jeito, tá? Olha só, toda assim. E agora, cheguei aqui nesse ponto, eu vou emendar aqui, tá? E agora eu vou fazer da seguinte forma: eu tenho que ir pra metade daqui. Tenho um. 2, 3, 4, 5, 6. No sétimo, que é a metade, eu vou fazer uma, duas. Deixa eu prender direito esse sétimo nas duas alcinhas para ficar mais fácil, tá? Prendo aqui com baixíssimo, faço uma, duas. Pra organizar meu fio aqui. Três correntinhas. E vou fazer mais sete. Uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7. Laço minha agulha. Ponto da frente, faço mais 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Agora eu vou pular os 14 pontos que nós temos aqui no meio, tá vendo? Ó, eu vou vir, vou sair daqui, ó. Um, vou vir para esse ponto aqui. Eu vou pular esses 14 que eu tenho no meio. Laço minha agulha, vai para esse ponto aqui, ó, tá? Fica dessa forma. Vou repetir 7 pontos altos aqui. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, mais um aqui, sete. Agora eu faço sete correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Gente, desculpa aí, que eu tô puxando o fio aqui. Eu não consegui puxar o fio do certo, ficou só o fio de fora do novelo. Laço minha agulha. Ponto da frente, um ponto alto ou alto duplo, de acordo com a sua necessidade. E agora eu vou fazer igual eu fiz na primeira carreira. Só verificar onde é que eu tô. Deixa eu só me orientar, tá? É. Aqui eu vou fazer mais 7. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7. A gente chegou aqui exatamente no ponto onde são aqueles 15 pontos altos. Se você quiser fazer um aumento aqui, pode fazer. É como é que eu faço o meu aumento? Eu coloco um ponto a mais em cada extremidade do meu trabalho. Como eu não quero, como no meu caso não é necessário, eu vou fazer um ponto para cada ponto de base, tá? Só seguir um ponto para cada ponto de base aqui. Chegamos nos 15, né? Um ponto para cada ponto de base. Só trabalhar daqui até chegar lá do outro lado. Um ponto para cada ponto de base. Tá feito a nossa primeira etapa do ombro. Tá? Vai ficar dessa forma aqui. Lembrando que essa parte aqui é a parte do ombro. Eu só tenho os bloquinhos. Quando eu vier a contracarreira, eu finalizo aqui. Eu vou fazer todos os pontos aqui. Nesse aqui, eu faço todos os pontos. Que é a parte daquele bloquinho onde são os 15, tá? Bem simples. Tô chegando no final da carreira. Tô chegando no final lá pra chegar no ponto,
tá? Bem assim, tô chegando aqui. Quando eu faço meu último ponto aqui, eu tô me orientando mais por essa quantidade aqui dos 14 pontos. Então, eu vou fazer agora 7. Primeiro ponto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, sétimo. Vou fazer agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, laço, ponto seguinte, um ponto alto. E faço mais 6 pontos para frente. Esse aqui e mais 6, né? Dois, três, quatro, cinco. Só um segundo. Seis. Sete. Cheguei no meu sétimo ponto. Agora a gente tá fazendo a parte da frente. Eu vou pular tudo isso, laço minha agulha, venho pro meu primeiro ponto daqueles 14 que eu fiz. Tá, ó. Esses pontos que eu fiz um por um, eu pulo todos eles. E faço um ponto agora, são 7 pontos. Tá? É igual a gente fez na parte da, igual a gente fez na primeira carreira. Dois. Três. Quatro, cinco, seis e sete. Repito, você tem que se orientar dessa forma. A cada quatro blocos de 15, eu coloco um bloco de sete, um bloco. A cada quatro blocos de 7, eu coloco um bloco de 15, tá? Agora vai dar para vocês entenderem, verem mais ou menos como que vai ficando. Eu vou fazer essa volta e já volto. Essa volta aqui é igual a essa daqui. Você se orienta sempre por esses bloquinhos de 8, de 14 pontos que a gente fez dentro dessas alcinhas. Aonde eu fiz os pontos um em cima de cada um, eu pulo e faço a divisão igual eu fiz na primeira carreira aqui, tá? Eu vou fazer essa volta e a partir dela a gente vai se repetir. Essa primeira carreira e a segunda, sempre, essas duas carreiras, até o comprimento desejar. Para quem quiser fazer a blusa de manga morcego, você vai fazer isso aqui até o comprimento da blusa que você quiser que ela tenha. Depois é só colocar a barra. No meu caso, como eu quero fazer uma blusa estilo ciganinha, que eu vou fazer? Para mim, eu vou medir, eu acho que isso aqui já dá talvez o ombro da minha manga, da minha blusa. Então, eu vou trabalhar daqui, vou parar, vou terminar essa carreira, vou medir, já tá com o ombro que eu quero. E aí, eu vou trabalhar cada pedaço, para trabalhar o corpo. A forma de trabalhar a blusa como ciganinha e como a manga morcego, ou morcelago, como se diz em espanhol, é a mesma. Então, vocês fiquem ligadinhos, gente, porque no próximo vídeo eu vou explicar como que faz, tá? Eu vou pausar o vídeo agora e vou trabalhar o resto da carreira e mostrar onde que a gente emenda, tá? Quando a gente chegar aqui, repete essa carreira, faz os pontos aqui também e repete aqui dentro os 14 pontos aqui nesse espaço, tá? Vou terminar minha carreira e já volto com Olha só, vai ficar dessa forma aqui. Isso aqui é a parte da frente. Aqui nós temos os ombros e você sempre se orienta pela primeira carreira, por essa primeira carreira que a gente fez aqui, tá vendo? Por essa carreira aqui. Então eu sempre vou manter. Agora, gente, para quem quiser fazer a parte da, ai, deixa eu mostrar como foi que finalizou. Tá vendo? Olha, eu sempre me oriento por essa carreira aqui, tá vendo? Eu sempre me oriento pela primeira carreira, onde eu fiz os bloquinhos de pontos, eu faço na carreira seguinte. E agora a gente vai repetir essa carreira aqui, a carreira dos 14. Nessas alcinhas eu ponho os 14 pontos altos em cada alcinha, um ponto para cada ponto de base, cada alcinha 14 pontos altos. Agora, no próximo vídeo eu vou explicar como que, para quem quiser fazer o poncho, é só seguir repetindo até o comprimento desejar. Para fazer a manga morcego, a mesma coisa, é só você seguir repetindo até o comprimento que você desejar. É basicamente isso que você vai ter que fazer na sua peça, tá ok? Para quem quiser fazer a blusa ciganinha, fica ligadinho que no próximo vídeo eu vou explicar. E vou também aí a partir da blusa ciganinha dá pra gente transformar no vestido, dá pra fazer a blusa manga morcego e tudo mais. Eu espero que assim eu tenha conseguido fazer com que todo mundo compreendesse como que é a distribuição dos pontos,
como que é feita a separação, como que faz, tá? Mais uma vez, Nath, muito obrigada. Muitas graças, Nath. E no próximo vídeo eu vou fazer lá blusa de murciélago, como me pediste, que se hace de acá hacia acá. É solamente trabalhar haciendo sempre as duas últimas voltas, essa e essa, até que ele su o largo que lhe guste mais, ok? Muitas graças a todos, muito obrigada meninas e meninos que viram o nosso vídeo. Fica ligadinho que amanhã vem o passo a passo de como a gente transformar isso aqui na blusa de manga morcego, na blusa ciganinha e no vestido. Vamos que vamos. É basicamente a mesma forma de fazer. Eu vou só verificar se isso aqui tá com a largura de ombro que eu quero, ou se eu vou colocar uma carreira a mais ou não. E aí a gente volta, eu vou com vocês. Eu já vou logo adiantar aqui, para fazer a blusa de manga morcego, você vai trabalhar só usando essa parte aqui da frente. Daqui para cá e daqui para cá são as mangas. Então, para a blusa de manga morcego, trabalha só daqui para aqui. Faz a correntinha para completar a largura e tudo mais. Eu volto explicando no outro vídeo um pouquinho melhor. Calma aí que eu volto depois, amanhã, com vocês. Beijo grande e até amanhã. Olá, meu povo, tudo bom com vocês? Gente, o vídeo de hoje é pra gente terminar essa blusa e vocês vão entender o que que eu vou falar pra vocês daqui a pouquinho. Então, se você tá gostando desse projetinho, por favor, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha. E não esquece, se não for inscrito, ativar as notificações, clicar no sininho. Bom, vamos lá. Sem muita enrolação, gente, essa blusa, ela é muito bonita e muito fácil. Isso aqui é a parte do decote. Isso aqui é o comprimento. Isso aqui é a parte da frente. Isso aqui, esse espaço aqui é a parte da frente. Isso aqui são os ombros. Aqui nós temos a parte das costas, que tá aqui atrás, tá? Basicamente, ela é isso aqui. Explicações e sugestões que eu tenho com relação a essa blusa, antes da gente partir para o passo a passo, para a execução propriamente dita. É preciso que você preste muita atenção nesse momento, gente, nessa blusa, porque são detalhes que vão fazer com que você entenda melhor a execução. Não adianta nada eu partir fazendo sem antes explicar algumas coisinhas que a gente tem que ter. Eu não quero que ninguém fique com dúvida, eu quero sempre que vocês tenham o melhor conteúdo, a melhor explicação e que todo mundo consiga executar as nossas peças. Bom, vamos lá. Uma coisa que eu quero explicar para vocês: é desnecessário fazer aumento nesses espaços. Entre aqui, esse ponto aqui, a gente começou, lembra quando a gente fez aqui em cima 15 pontos altos? Fazia a correntinha, fazia 7, pulava 7, aquele negócio todo? Então, nesse ponto aqui, gente, não precisa fazer aumento. Porque quando eu tô fazendo aqui, eu já aumento automaticamente. Aqui eu tenho 15 nessa carreira aqui, olha. Nessa carreira aqui eu tenho 15 pontos. Eu acabei de contar, eu tenho agora uma, duas, três, quatro. Eu tenho cinco carreiras, contando com essa carreira, primeira carreira de ponto alto. Em uma, duas, três carreiras, eu aumentei de 15 para 30. Eu dobrei. Então, quanto mais carreiras eu fizer, mais largo isso aqui vai ficar. Maior vai ser a distância entre esse e esse aqui. Então, isso aqui, gente, o que dá largura na manga é esse bloco de pontos altos. Não precisa colocar aumento algum, até porque não é feito diminuição, tá? Outra coisa que eu tenho para explicar para vocês. Quando a gente está fazendo aqui a nossa manga, nesse ponto aqui, eu faço as correntinhas e tudo bonitinho, certo? E eu vou seguindo. Eu tenho que ter um cuidado bem básico de me orientar sempre por esses blocos de ponto alto. Eu falei para vocês, se orientem pelos bloquinhos de 7. Na segunda carreira é meio chato a gente se orientar. Depois, da terceira em diante, fica mais fácil se orientar, tá bom? É bem simples. Então, gente, para o meu caso aqui, eu vou aproveitar e mostrar para vocês o quanto daquele novelo de fio que eu tenho, tá? Peraí. Olha só, gente, o novelo de charme já vai nesse estágio aqui. E eu tô fazendo uma conta, um cálculo, que eu preciso de aproximadamente um palmo e meio de comprimento, aproximadamente uns 30 centímetros de comprimento, para ter ela na altura do ombro, para executar a blusa com manga morcego. Então, eu vou ter que trabalhar uns 30 centímetros aqui, que dá mais ou menos umas 15 a 16 carreiras feita com fio charme e agulha número 3,5. E assim, gente, eu só tenho esse novelo. E eu tô com a ligeira sensação que esse novelo não vai dar para fazer isso tudo. O que eu tenho é esse novelo aqui e essa sobrinha que eu tenho aqui, que já tá até com a coisa começada. Eu comecei logo com o cos, ou a pala, como você preferir chamar, para colocar a nossa blusa, tá? Então, eu vou fazer o seguinte, gente. Eu não vou continuar executando essa blusa. Eu vou esperar eu viajar, procurar essa linha da mesma cor e
executar a peça com vocês. Mesmo para fazer ela ciganinha, como eu falei, eu necessitaria de ter mais linha, por um motivo bem simples. Mesmo eu diminuindo aqui, quando eu fizer a minha próxima carreira aqui para trabalhar o corpo da blusa, eu vou precisar da mesma, vou precisar ter o mesmo corte, o mesmo comprimento. Mesmo não executando a manga com toda essa largura aqui, eu vou precisar de mais linha para executar a peça. Um novelo sozinho não dá. Essa peça é inteira, mas é inteira em ponto alto. Nota que numa carreira, mas numa carreira eu tiro 14, na outra eu ponho 14. Tudo quando eu tiro numa carreira, eu sempre coloco na outra, tá? É necessário que vocês prestem atenção e entendam isso aqui. E o que eu coloco nessa carreira aqui, nesse espaço, eu tiro nesse espaço aqui, eu coloco aqui em cima nos 14. E aqui eu sempre aumento. Então, não precisa fazer aumento, essa manga vai ficar bem larga mesmo, ela é para manga morcego, e você vai trabalhar bem à vontade, sem medo. Para a receita original, eu vi que a moça trabalhou ponto barra em relevo, um por cima e um por baixo. Um pego por cima e pego por baixo. Eu aconselho também, gente, isso aqui é ponto sanfona, crochê irlandês. Sanfona em irlandês, eu já ensinei aqui no canal. Tá? É feito em ponto baixo. Como que a gente vai fazer? Gente, essa blusa fica linda. Eu quero muito fazer ela, mas não vai ser agora que vai dar, não, porque a linha não vai dar para fazer a peça inteira. Pode até dar. Se der, eu volto mostrando para vocês sem problema algum. Tá? Vamos lá. Olha só. Eu vou começar agora. Digamos que eu tivesse trabalhado a minha peça até o comprimento que eu quero. Todo certinho, bonitinho. Agora a gente vai fazer a pala. Pra pala, gente, eu vou fazer a minha. Eu quero fazer a minha com um sanfona. Com ponto sanfona, não com ponto em relevo. Como que eu vou fazer? Vou fazer uma correntinha que seja da largura que eu quero para fazer a minha peça, fazer a minha pala. E vou trabalhar em ida e volta com pontos baixos, tá? Numa carreira eu vou pegar as alcinhas da frente, sempre pegando as alcinhas da frente para fazer. Eu vou fazer essa pala aqui, eu vou ir fazendo. Posso fazer separado para depois pregar aqui, como posso fazer já pregando. No meu caso, eu vou fazer para pregar depois. Essa pá tem que ter a largura da cintura da pessoa, da cintura, a volta da sua cintura, e você vai ter que fazer, tá? Eu vou ter que fazer ela o suficiente. Deixa eu tirar a parte de cima daqui. Vai ficar presa aqui, nesse ponto assim. E por cá, dar a volta na lateral da cintura. E prender na parte de cima e fechar aqui. Essa pá tem que dar a volta na cintura. Agora vamos lá aprender a fazer, relembrar como é que faz ponto sanfona irlandesa para vocês. Pronto, vamos aqui, gente. Olha só. Faz de conta que essa é a minha primeira carreira de ponto baixo que a gente está executando. Coloca a minha agulha aqui na minha alcinha. Faz a largura que você quiser. Tá vendo que aqui a gente tem essas duas alcinhas sempre em cima, como se fosse a correntinha? Eu pego sempre na alcinha que tá para fora, para o lado do meu fio, para o lado do meu dedo, tá vendo? E vou fazendo pontos baixos pegando apenas nela. Sempre assim. Lembrando que se você quiser, você pode deixar naquele ponto que ela tá e fazer o corpo da sua blusa inteira em ponto sanfona. Se você quiser, e é uma opção para quem tiver com pouco fio, a exemplo de mim, você pode executar o corpo da sua blusa em tricô. Que eu não pensei nisso antes, hein? Me digam aí, fala o que vocês acham. O que vocês acham de a gente completar essa blusa com tricô? Pode ser uma opção, vamos pensar. Vou pensar no caso e vou dizer para vocês. Vocês fiquem acompanhando os stories lá no Instagram, que se eu resolver fazer em tricô, eu volto mostrar para vocês, tá? Eu sempre venho aqui no último e pego, tá ok? Viro o meu trabalho, uma correntinha para subir. Eu não faço nesse primeiro, eu sempre faço na segunda, para evitar de a minha peça enlarguecer. Faço sempre a correntinha para subir. E vou indo. Não esqueça de fazer a correntinha para virar, tá? Ó. Sempre nessa alcinha que fica para o lado de lá. Tá bom? Sempre, sempre assim, tá? Eu vou pensar nessa ideia. Eu não tinha tido essa ideia. Tricô é mais econômico, né? O que vocês acham? Deixem aqui nos comentários o que vocês acham que a gente pode fazer, tá? Pode ser a mistura de tricô com crochê. Tá legal também, tá bom? E vou chegar aqui no final e arremato aqui com ponto baixíssimo, tá bom? Ponto baixo, tá? Eu sempre vou pegar. Isso é ponto sanfona irlandês. O que eu acho aqui, com esse padrão de pontos aqui, ó, você vai ter muito mais elasticidade na sua peça, tá? Ela estica inteiro, bastante. Mais do que se você fizer ponto barra, ponto em relevo, um pego pela frente e outro pego por trás, tá? É dessa forma que eu acho que fica legal. Fez a tira inteira aqui da medida da cintura. Aí você vai fechar aqui, finalizar um no outro aqui, nesse ponto. A gente fecha com um ponto baixíssimo sempre.
Aí você vai colocar onde você quer que a emenda fique na sua peça e costurar naquelas pontinhas que ficou. É muito simples de ser feito, é muito fácil. E para você ter noção de onde você vai prender, de como exatamente que fica, é só você olhar nas fotos, na foto da peça finalizada que eu deixei no começo do vídeo, que você já viu aqui no canal várias vezes, tá? A foto vai ficar para download, fica para download, você pode baixar, você pode capturar a tela, você faz o que você quiser. Eu vou deixar também lá no meu blog, também o passo a passo por escrito, carreira por carreira, com todas as explicações, tá? Quero agradecer o seu carinho, a sua atenção. Muito obrigado mais uma vez, Nath, por ter me enviado este projeto. E é isso. Beijo grande, fica com Deus. Não esquece de deixar o like e compartilhar. Se assim como a Nath você também tiver um projeto, me manda que eu faço questão de fazer junto com vocês. Beijos grandes a todo mundo. Agora vamos lá aproveitar também, gente, aos beijinhos. Beijinho para as minhas amigas que são de Salvador. Beijinho para as minhas amigas que são lá da região norte, Amazonas. E do Pará também, que eu recebi algumas mensagens. Beijos grandes para as meninas da Espanha, da Romênia, da Argentina, do Chile. Beijos também para as minhas amigas que são lá do México e do Panamá, tá? E se eu esqueci de alguém, gente, beijo para todo mundo, tá? Vocês sempre me falam comigo, são sempre tão gentis. Eu tenho que ser gentil com vocês também. Beijo grande e até o próximo vídeo.